Gente, acabou de acontecer uma tragédia com os gansos aqui, porque estavam tudo lá no campo, né? Como vocês sabem, começaram a voar todos. E a gente não sabia o que é. A minha avó agora saiu correndo. Os gansos saíram com medo, assim, balançando as asas. Agora eles já estão todos entrando aqui, graças a Deus. Gente, começaram a voar, assim, batendo asa. Todo mundo começou a voar, batendo asa, correndo. E a gente não sabe o que é, se era algum bicho que pegou algum ganso. Olha lá, o outro tá gritando mal agora. Lá, ó. Estão gritando lá. Estão gritando estranho, ó. Não sei o que é. Não sei. Eu perguntei pra minha avó também, cheguei a perguntar pra ela e ela disse que não sabe o que é também. Então, nós não sabemos. Daí vocês podem deixar algumas ideias aí do que seja no comentário, vai estar aberto. Porque eles estavam tudo lá, ó, bem espalhadinho, quietinho. Olha lá, agora eles estão reclamando pra avó e a avó tá perguntando pra eles. Só uma viagem, né? Os marrequinhos. Estavam tudo lá no campo, os gansos, tá bom? Estavam tudo lá no campo. E começaram a gritar. E começaram a voar, sabe? Voar. Todo mundo voou junto pra cá, pra essa areia e essas cascas de carvalho. E daí começaram a gritar. E a gente não sabe o que é, se era algum bicho grande, porque naquelas horas estavam andando aquelas vacas lá, ó, só que as vacas estavam longe, estavam pra lá. E os gansos estavam aqui e saíram correndo pra cá, assim, ó, correndo, voando. Acho que atravessaram até atravessaram aquela coisa lá. O que vocês acham que é? Discutam aí nos comentários, tá? Beijo.